Vocês estão vendo aqui uma Scania AR420 da partida nela, pra vocês verem aqui dentro do painel. Show de bola, chique, câmbio manual, 2 marchas, a cama, banco passageiro, tacógrafo. Da partida da criança, sinta só a potência. Desligar a criancinha, que agora eu vou ter que tirar essa cama aqui, ó.